sempre se sabe. Detalhes de um milagre. Mas eu vou contar a história de um menino que um dia levantou bem cedo. Sua mãe lhe perguntou com medo: aonde é que você vai? E o menino então respondeu: o mestre está a me chamar. Uma multidão vou ajudar a alimentar. Sua mãe lhe disse: isso é impossível, o que tens aí nesse cestinho? E com muita fé o menino disse: cinco pães e dois peixinhos. Whoa!